Olá, confira os destaques desta semana. A CNM participou de reunião no Ministério da Saúde para tratar da proposta do governo federal de reorganização da política de saúde mental. A aprovação da construção de 120 unidades do Centro de Atenção Psicossocial e das unidades de acolhimento também esteve em pauta. Consta no site da CNM notícia que esclarece acerca dos valores referentes à complementação da União ao Fundeb. Gestores municipais que integram os estados de Alagoas, Amazonas, Bahia, Ceará, Maranhão, Pará, Paraíba, Pernambuco e Piauí que tenham dúvidas devem ficar atentos. A Confederação foi destaque em jornais de grande circulação. Entre eles estão Estado de São Paulo, Valor Econômico e Bom Dia Brasil. Nesta sexta-feira, as prefeituras recebem um novo repasse do FPM. Para saber quanto seu município vai receber, acesse o site da Confederação. Confira esses e outros destaques no portal da CNM e nas nossas redes sociais.